Fala, rapaziada, beleza? Hoje vou estar trazendo aqui pra vocês a lenda o cabeça de bode, entendeu? Tá trazendo aqui pra vocês, ó, tá de noite. Tá de noite aqui, rapaziada. Você vê que tá uma iluminação ali dentro. De noite que tá. Vamos lá, entrar na lenda. Então, se gostar, deixa o like, se inscreve no canal. Entendeu? Vai me ajudar muito também. Bode. Vamos aqui, rapaziada. Dar uma revistada aqui fora. Uma revistada, rapaziada. Pronto, agora vamos entrar. Que é isso? Puta que tá merda. Merda é essa? É sangue. Sangue? É sangue, rapaz. Que isso, rapaziada? Que isso? Olha o tanto de sangue. Olha mais sangue aqui. Caramba, cara. Caramba. Nossa senhora, vamos resistar pra cá primeiro. Olha o tanto de sangue, rapaz. Mas tô de olho aqui hoje. Eu tô sozinho, porque eu não tenho equipe, rapaziada. Então tem que sempre ir nas lendas sozinho. Olha o tanto de sangue que eu tô lá, que eu tô encostando sangue. Nossa, muito mais sangue pra cá. Nossa, esse cara tá matando. E mais sangue pra cá. Caramba, rapaziada, que é isso? Esse cara não tá tendo pena, tá matando todo mundo. Olha, meu Deus, cara, olha o tanto de sangue, rapaziada. Parece que tá tudo limpo aqui também. Um tanto de sangue, rapaziada. Nossa senhora. Olha. Agora vamos visitar pra cá. Vamos entrar aqui primeiro. Tomara que ele não apareça. Olha, muito sangue aqui. Nossa senhora, deixa eu olhar certo. Opa, limpo. 2 no 3. Nossa, que merda! Ai! Nossa senhora! Tirei. Meu Deus, rapaziada. Meu Deus. Recuar. Recua. Nossa senhora, rapaziada. Que isso, rapaziada? Meu Deus, cara. Meu Deus. De pé. Nossa senhora, rapaziada. Eu acho que é ele. Não deu pra me pegar direito. Mas eu vou devagarzinho. Se escolher, eu não vou ter pena. Se for você, eu não vou ter. Nossa, olhei. Ele não aparece. Nossa, mas ele matou essa pessoa. Deixou o osso. Deixa eu ver o corpo da pessoa. O osso, só a cabeça, rapaziada. Esse cara não tá tendo pena de ninguém, olha. Nossa, esse cara não tá tendo pena de ninguém. Ele tá matando todo mundo, rapaz. Cabeça de bode. Tá matando todo mundo. Nossa, rapaziada, ele não tá tendo pena, rapaziada. Meu Deus, cara, meu Deus. Eu não tenho equipe, rapaziada. Rapaziada, ele não tá tendo pena de ninguém, olha. Nossa senhora, rapaz. Que é isso, cara? Que é isso? Que cara sacana. Matando o pessoal, rapaz. Nossa, que cara sacana do caramba. Se eu pego cabeça de bode. Se eu pego ele, rapaziada, eu mato ele, rapaz. Eu vou dar muito tiro nele, rapaziada. Se eu pego ele, eu vou dar muito tiro na cabeça dele. Qualquer barulhinho aqui, eu vou falar com vocês, entendeu, rapaziada? Qualquer barulhinho aqui, qualquer movimento brusco de porta, entendeu? Eu vou falar pra vocês. Ai, que é isso? Que barulho é esse? Que barulho foi esse, rapaziada? Que barulho foi esse? Nossa senhora, rapaziada. Deixa eu me esconder. Rapaz, eu tô ouvindo um barulho, rapaz. Acho que tem alguém aqui, rapaziada. Acho que ele está aqui, rapaziada. Eu ouvi barulho. Acho que ele daqui a pouco fica de manhã também, rapaz. Senhora, rapaziada. Não vou meter o pé dessa lenda, rapaz. Nossa senhora, eu tô muito com medo.
Nossa, rapaziada. Melhor meter o pé dessa lenda. Melhor meter o pé dessa lenda. E esse cabeça de bode, rapaz. A voz dele é muito... Nossa, é muito grossa. Entendeu? A voz dele é muito grossa. Nossa, rapaziada. O bagulho levantou ali do nada. Nossa, o bagulho levantou ali do nada. Tem alguém ali. Tem alguém ali. Quem tiver aí, sai. Quem tiver aí, sai que eu não vou ter pena. Sai que eu não vou ter pena. Eu vou tirar pra matar. Quem tiver aí, sai. Nossa, rapaziada, não tem ninguém. Isso aqui tá levando. Vou meter o pé dessa lenda, rapaziada. Acho que eu vou meter o pé. Acho que eu vou meter o pé dessa lenda. Não, acho que eu não vou ficar aqui. Deixa eu fechar esse negócio aqui. Acho que eu não vou ficar aqui, rapaziada. Nossa senhora, rapaziada. Tô muito com medo. Vou ficar aqui. Opa. Opa. Escuto barulho de passos. Opa, tem um aqui, eu acho. Quem tiver aí já sai. Quem tiver aí já sai. Eu não vou ter pena. Eu vou atirar. Nossa, rapaziada, nossa. Nossa, rapaziada, meu Deus. Nossa senhora, eu só tô de pistola. Eu esqueci minha mochila com o fuzil lá no carro. Carro não, lá dentro de casa. Nossa, rapaziada. Epa. Vamos sair devagar pra meter o pé. Eu acho que eu vou meter o pé. Sair devagarzinho. Nossa senhora, rapaziada. Opa. Bora. Então, rapaziada, se vocês gostaram dessa lenda, entendeu? Do cabeça de bode, deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho da notificação para não perder nenhum episódio dessa série. Valeu, falou e fui, rapaziada. Valeu, cabeça. Cuidado com cabeça de bode.